Estou aqui com um representante da Sociedade Bíblica, meu irmão Hélio, que está trazendo um trabalho muito especial aqui para preparar a Igreja de Cristo para saber como agir nesse momento que a cidade passa por essa tragédia. Eu gostaria que falasse um pouquinho desse curso que você está trazendo e do trabalho da Sociedade Bíblica nesse momento. Legal. É um prazer estar falando com vocês e dizer que a Sociedade Bíblica do Brasil vai trazer agora quinta-feira aqui para a cidade de Santa Maria, não só para a igreja, mas para todas as pessoas que se sentem tocadas a auxiliar as famílias aqui de Santa Maria de alguma forma, um momento de conversa, sobre como agir no luto. A gente vive um momento de muita tristeza, de muita comoção aqui na cidade, e uma comoção que deve durar algum tempo ainda. As feridas são grandes, né? A gente observa vindo aqui para a cidade que tem muita gente ferida, muita gente machucada, doída, e a gente precisa fazer alguma coisa como igreja aqui no Brasil, como igreja cristã. Então a Sociedade Bíblica do Brasil buscou dentre o seu corpo de voluntários o que de melhor a gente tem para atender a igreja aqui de Santa Maria. Quem será a conferencista que vai estar vindo, ou que vai me palestrar aqui, né, mano? O nome dela é Helene Vassão, ela é uma capelã famosa aqui do Brasil, trabalha em São Paulo, trabalhou no Hospital de Clínicas de São Paulo, chefiou o serviço de capelania nesse hospital e hoje ministra cursos no Brasil todo sobre capelania. E uma pergunta, a Sociedade Bíblica também está distribuindo livros, material, Bíblia? A gente, numa primeira onda de distribuição, a gente trouxe cerca de 1000 materiais aqui para a cidade de Santa Maria. Dentre eles, livretos, folhetos e bíblias. Todas elas referente ao luto, à perda. Tá? São bíblias normais, como a bíblia que você tem, mas bíblias que trazem um suplemento que ajuda a pessoa a enfrentar esse momento de dor. A gente traz, nesse segundo momento, nessa capacitação de quinta-feira, mais coisa em torno de 2.500 materiais bíblicos, todos nessa linha que eu acabei de falar. Esses materiais vão ser distribuídos gratuitamente e a gente faz isso porque a Sociedade Bíblica ela não é uma editora, ela é uma instituição social que vende livros para quem pode comprar, para poder doar para quem no momento tão especial necessita. Aqui em Santa Maria é a questão dessa tragédia que aconteceu na Boate Kiss. Algum contato, endereço, telefone, para a gente entrar, o site, para se informar melhor? Toda a história, todas as informações sobre os projetos sociais que a SBB desenvolve, e aproveito para dizer, a SBB apoia projetos em hospitais, em presídios, escolas. Todo tipo de projeto social que você conheça pode receber doação de Bíblias da Sociedade Bíblica do Brasil. Você vai conhecer melhor os projetos em www.sbb.org.br. www.sbb.org.br. E você vai também ter maiores informações através do nosso 0800. 0800-727-8888. Você pode ligar a qualquer momento, esse telefone, alguém especializado vai te atender e vai poder tirar tua dúvida sobre qualquer tipo de doação e, como eu falei, de venda também, que é a nossa forma de arrecadar para poder doar. É isso, pastor. Maravilha, obrigado. Então, está aí a Sociedade Bíblica do Brasil atuando firme nesse momento de dor, Santa Maria. Nós agradecemos em nome de Jesus.